Bom Dia Brasil, dia Brasil. Hoje nós estamos nesse ritmo. Oi, Bernardo. Bom dia, professor. Bom dia, professor. Angeléu. Oi, Yasmin. Oi, Bernardo. Oi, Davi. Foi maldade de começar com essa música, professor. Oi, Natan. Oi, Juliana. Oi, Laison. Oi, Caio. Oi, Pedro. Oi, Léo. Oi, Arthur. Oi, Miguel. Oi, Flávia. Oi, Francisco. Hello, Davi. Fala. Hello. Hello. Tudo bem, gente? Gente, vamos pegar... Tudo! Eu vou perguntar se está tudo bem e você fala assim, tudo de novo, tá? Um, dois, três, já. Tudo bem, gente? Tudo de novo. Tudo bem. Tudo de novo. Tá aparecendo, sabe o que, Pedro? Está aparecendo aquela... Quando a pessoa está numa cabine e coloca um som alto nos ouvidos... Aí fazem perguntas malucas assim, você quer 100 mil reais? Sim ou não? Aí a pessoa, sim. Você troca os 100 mil por uma caixa de bombom? Sim. Já viram isso? Bom dia. Uhum. Boa dia, Francisco. Boa dia ou boa noite? Boa então, dia. Nós vamos pegar um livro didático, né? Porque... O sexto ano, né, me fala que é sobre livro didático. Minecraft. E nós vamos para a página 58. Nós vamos ler sobre o quê? Alguém já falou aí. Minecraft. Caraca, melhor matéria do mundo. Caraca, Minecraft. Alguém falou. Não tem como me enviar, né? Pessoal, vou fazer uma coisa aqui, ó. Meu Deus. Minecraft. Vamos ler sobre Minecraft. Todo mundo... Meu Deus. Então vamos... Minecraft é um jogo de blocos. Pois não. Quem vai começar... Construir, fazer. Vou começar a introduzir, tá? Aí depois eu quero alguém para ler o que é Minecraft. Aí tem o primeiro e o segundo parágrafo. Não sei já. Você já ouviu falar no jogo Minecraft? Sabia que... Faz, professor. Nesta sessão, você vai conhecer a história de um youtuber que ganhou bastante reconhecimento na internet. Achei. E aí, compartilhar dicas sobre esse jogo por meio do seu canal no YouTube. Mas antes, leia um texto informativo sobre Minecraft. Quem vai começar? Posso ler? Posso ler? Pode, vai, Pedro. Pedro vai ler o primeiro. Quem vai ler o segundo? Eu. Quem é o eu? Francisco. Então tá, então nós então, temos... Então ele vai ler o primeiro parágrafo e eu vou ler o segundo. Pois, Pedro, seguido de Francisco. Um, dois, três e já começou. Eu quero interpretação, eu quero entonação, eu quero assim, bom dia, vida, eu estou vivo. Eu estou vencendo o Covid. Então vamos lá, um, dois, três e já. O que é Minecraft? Minecraft é um jogo de videogame, hoje disponível em diversas plataformas, do PC ao mobile. Que consiste em minerar recursos para construir coisas. É uma espécie de Lego digital, onde os ambientes são gerados aleatoriamente pelo jogo. Para as crianças, é um passatempo divertido com usar blocos, para juntar recursos e construir uma casa. Para adultos, esse jogo consiste em recriar o mapa de Game of Thrones, montar sua própria Estrela da Morte de Starros, construir castelos gigantes e por aí vai. Minecraft é um ambiente para você soltar sua imaginação. Muito bem, Pedro. Vai, Francisco. É, a versão inicial do jogo não possui história. Não há uma princesinha linda e cheirosa para ser resgatada do castelo do dragão. Apenas você, os blocos e o que a sua criatividade mandar você fazer. Com eles. Minecraft pode ser jogado com seus amigos e vocês podem construir juntos seu próprio castelo e, quem sabe, até colocar uma princesa dentro. Vocês estão lendo direitinho, gente. Ó, é assim que é bacana. Porque, exemplo... Professor? Oi, quem tá falando? Francisco, Natan? Depois eu posso ler?
Pode, Natan, claro. É que eu não consegui abrir o áudio. Tá, na hora. Ah, é? Olha, Miguel, gente. Miguel, ele gosta, né? Já tirei 10 se cair na prova. Francisco, já tirei. Eu não sei que número é esse, Francisco. Vou mandar pro Guilherme. Ô, professor! Oi. Professor, a gente vai ter que ver um vídeo. Eu posso colocar a música do Minecraft? Sim. A gente vai ter que ver um vídeo do Authentic Games. O Francisco, Francisco, o que é isso que você está escrevendo no chat, Francisco? É super matar, Francisco. O que você está escrevendo no chat, Francisco? Você quer me matar! Eu só falei que eu vou chamar geral pro survival. Olha como que você escreveu! Eu não sei como você escreve. Ah, eu vou me matar, vou embora. Eu vou levantar, tchau. Faltou um R, survival. Ó, juro que eu vou... Sabe o que eu vou fazer? Eu vou à sua capa agora. Eu vou à sua casa, Francisco, vou bater no portão. Será que eu tô lembrando aqui, gente, quando eu dava aula para vocês e eu via a mãe do Francisco, sei lá, tipo limpando o corredor, lavando o corredor, sei lá, coisa dessa? Ah, professor, que você abriu a coxinha e viu a mãe do Francisco limpando o corredor. E você falou assim, qualquer coisa eu vou gritar à sua mãe que ela tá aqui no corredor. E eu não sabia que o Francisco morava ali. Foi sem querer, porque eu olhei na janela, lembra que eu tava falando alguma coisa com vocês? Do tempo, alguma coisa? Ah, sim, é que eu falei que deu uma coisa errada, aí você falou que... Aí você viu minha mãe e falou que ia chamar ela, só porque eu falei errado. Foi muito engraçado, né? Olha só, quem pode ler agora? Natânia? Eu. Então vamos. Vai ser... Agora você vai assistir a um vídeo produzido por Marcos Túlio, dono do canal Authentic Games, que possui mais de 18 milhões de inscritos. De acordo com ele, o canal apresenta vídeos sobre diversos jogos, mas você vai assistindo sobre Minecraft. No vídeo, além de Marcos Túlio, conhecido como Authentic, também participar seu parceiro Spock, usando seu celular, tablet ou notebook. Acesse o vídeo por meio do link ou QR Code, code a seguir. Nossa, mas vocês estão ficando metidos com essa leitura, hein? Seu Pedro, seu Fran... Bora, Matheus! Que história de bora é essa? Olha, João, se vocês continuarem escrevendo geral com J, eu vou tirar ponto de vocês agora. Que maravilha é essa de vocês escreverem geral com J, gente? Vocês querem me matar? Vocês querem que eu infarte hoje? Eu sempre escrevi com G, eu sempre escrevi com G. Então você continua escrevendo com G? Gente, que história é essa de geral com J? Vocês querem me matar, gente? Olha, eu vou tirar ponto de vocês me aguardem. Quem pode liberar? Quem pode liberar? Pedro, libera o link aí. Ô, Natan, Francisco, libera o link aí no chat. Eu não tenho esse QR Code, não. Professor, é só copiar o link no Google, o link que tá aí em cima do QR Code. Enquanto isso, eu vou colocar a música do Minecraft, tá? Só um minuto. Alguém já liberou o link? Festa em... Olha, Matheus... Miguel, você já liberou isso aí? Davi, já liberou? Esse pessoal tá mole. Natan, já liberou? Eu vou mandar para você. Então tá, Francisco vai liberar, porque senão eu vou lá. Gente, vocês estavam tão empolgados que eu juro que quando eu falei do QR Code, o EMI Vídeo, Bernardo, eu pensei que vocês já fossem soltar no chat, juro. Eu falei assim, meu Deus, eles vão, todos vão se colocar. Ah, o Miguel, ó. O sétimo ano faz isso. O sétimo ano é assim. Eu pego, eu tô falando alguma coisa de vídeo, aí o sétimo ano já soltou tudo. Eu falei assim, o sexto ano vai fazer a mesma coisa. Tá bom, o Miguel já soltou aqui. Ó. Já mandei pra você. Só um minuto, turma. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô acreditando que eu vou assistir Minecraft com o sexto ano. O Leison mandou o link. Professor. O Miguel mandou, Pedro. Leison também mandou. Francisco, um monte de coisa no chat. Tá bom, Nath. Tá, já entendi. Eu já entendi, Brasil. Brasil, eu já entendi, tá? Eu sou alfabetizado, lembram? Ó,
Vou compartilhar aqui com vocês aí, tá bom? Eu vou adorar esse vídeo. Meu Deus. Só evitem falar, gente, agora e prestem atenção um pouquinho, tá? Porque é a interpretação. Olha isso, esporte! Meu Deus! Olha o tamanho disso! Oi, galera! Mais um vídeo aqui no canal Autêntico Games e essa equipe pessoal trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft junto com ele, o meu grande e fiel escudeiro, Bock Nelson! Turma, evitem falar no chat que eu vou fazer perguntas. Tá, galera, hoje nós vamos fazer uma reação. Eu tô sem saber o que esperava que vai vir. Há um dos mobs mais loucos do Minecraft. De mandar esse mod aqui, falaram, finalmente. Mas esses amigos precisam estar ligados que, mano, eles nunca viram nada parecido com isso. Então, por não, até que estão me falando, eu vou fazer ela aqui. Olha só,
espada, esse arco e esse negocinho aqui, ó. Vou tacar de novo, ó. Tá aqui outro. Nossa! Peraí, galera! Tá dando. Bocão, olha. O quê? Eu acho que eu tô dentro dele. Você entrou dentro do pobre? Aham. Como é que faz isso, Bocão? Peraí, eu sei. Peraí, Bocão, eu vou tentar atacar o negocinho dele. Vem, minha cura! Pode vir! Ai, que medo! Olha o tamanho! Thank you.
Turma, vocês sabiam que essa coisa de interpretação, às vezes no próprio jogo, exemplo, tem muita essa coisa virtual agora, internet, né? Mas, exemplo, quando eu era da idade de vocês, eu acredito que os pais de vocês, que a gente deve estar mais ou menos na mesma faixa de idade, vocês sabiam que tinham jogos e que a gente acabava aprendendo, assim, eu aprendi muita mitologia grega em um jogo. Filme a gente aprende muita coisa, em desenho a gente aprende muita coisa. É por isso que é importante, é claro que a gente não pode ficar fazendo tudo em excesso. Exemplo, vocês são crianças, mas vocês têm responsabilidades. Exemplo, tem alunos que têm responsabilidade de estudar, tem alunos que têm responsabilidade de esportes, sei lá, natação, futebol. Matheus. Só que também tem aquela questão de você fazer tudo com equilíbrio, né? Você não pode fazer nada com excesso e muito, porque senão acaba que você não vai se dedicar a outras coisas. Exemplo, vocês estão numa fase que vocês precisam... Francisco, não existe. Que vocês precisam se dedicar muito à questão da escola, né? Porque a fase que vocês estão é a melhor fase para poder absorver conteúdo, né? Só que tem uma hora que, se a gente também estuda muito, a gente fica cansado. E a gente tem que ter alguma coisa para poder fazer com que a gente tenha de vida essa tensão, né? E o bacana, eu não sou contra o jogo, eu sou a favor. Só que eu acho que você não pode fazer tudo em excesso, né? Porque eu acho que tudo é aprendizagem. E daí você acaba aprendendo alguma coisa. Está aí o Francisco falando sobre a gravidade. Uma aprendizagem no próprio jogo, né, Francisco? Oi. Esse youtuber que... Fala um pouquinho mais alto, Natan. Esse youtuber que a gente acabou de ver vídeo, né? Eu gosto muito dele, eu tenho até um livro dele. Ah, é? Na verdade, esse vídeo que ele colocou, ele foi com mod. O Minecraft normal, o raiz, é bem mais legal. Olha só. Quer dizer, então, que vocês gostaram, né? Porque isso é uma coisa bem próximo à realidade de vocês, né? Que é jogo, vocês gostam de jogar, né? Ou não? É, bem próximo. Então, olha só, turma. Agora responda algumas questões sobre o vídeo. Número 1. E então, atividade de discussão, tá? Não é para escrever. O que você achou do vídeo? Compartilhe suas impressões com os colegas e com o professor. Francisco e Natan já falaram alguma coisa. Né? Quem mais gostou? Deixa eu ver aqui no chat, estão falando alguma coisa. Construir casinha, mata galinha, Francisco, Matheus e Francisco, o quê? Tá, o quê, gente? Eu quero que vocês me falem. Qual é a impressão que vocês têm do vídeo? Achou caótico lá, assim, por quê? Tô travando, né, um pouco. É o quê, Pedro? Tava travando um pouco o vídeo. Entendi. Mais alguém tem alguma colocação, turma? Mais alguém tem alguma coisa para falar? Sim, bem. Ah, o professor, para mim, ele já perdeu a graça. Ah, já perdeu a graça por causa do costume? É. Já vi muito, ele perdeu a graça. Entendi. E você, Natan? Eu achei bem legal, porque ele está mostrando os outros animais do Minecraft, só com o mod. Sim. E o bacana disso tudo, né, Natan, é que vocês podem reparar que a interpretação, ela está presente em tudo. Ou seja, num jogo, numa partida de jogo, por mais que seja Minecraft, Francisco, só que eu jogo no Xbox, você joga no PlayStation, mas eu não jogo. Por que tururu, Pedro? Porque aí não dá para eles jogarem. Ah, entendi. Entendi. Dois. Qual é o objetivo do vídeo produzido por Marco Cura e seu amigo Spot, gente? Mostrar o novo mod. De apresentar o maior monstro do Minecraft, professor? Ah, sim. É. Sim. Mostrar o novo mod que tem o monstro mais forte do Minecraft. Sim. Mostrar o maior monstro do Minecraft inteiro? Sim, também. Vocês estão respondendo certo, mas com palavras diferentes, sinônimos. Né? Apresentar aos espectadores o maior mod, ou seja, o maior monstro do Minecraft, mostrado todo o seu potencial destrutivo do jogo. Além disso, mostra as reações de Marco Cura e Spock ao verem o monstro. É muito engraçado, né? Um menino vendo
Caraca, que é isso? Engraçado, ele tem aquele sotaque acentuado paulistano, né, amigo? Aquela coisa paulista, né? É engraçado o paulista falando com gíria de carioca, né? Ele fala assim, maneiro. Nossa, que maneiro, meu, maneiro. Do mesmo jeito que eles pegam as nossas falas, a gente pega a fala deles, que é... Pô, tinha um exemplo. Tinha uma época que eu só falava paulista. Gente, vocês já viram? O carioca tá falando muito da hora agora. Pô. Meu, é da hora. Meu, mano, mano. É da hora. Mano, mano, mano. Mano, mano. Eu chamo é todo mundo de mano. É paulista, gente. Mano, mano, mano. Carioca não fala, mano. Carioca fala assim, ó. Irmão. Cara. Irmão, cara, cara, irmão. Só que eu digo, mano. Pô, mano, aí, mano, tu vai lá. Tu pega dois sopes, tu come um pastel, né? Pô, mano. É, deixa eu ver aqui. Oh, meu Deus. Vê as pessoas falam, ei, tropa. Velho, velho, João, velho, velho. É, eu só vejo todo mundo falando, e aí, topa geral, fala topa. Mas aí, Matheus, e se eu só vejo todo mundo falando, e aí, topa geral, fala topa? Eu não estou identificando o lugar, qual é o lugar? Essa eu não conheço. Claro, você joga. Ah, Free Fire, que fala isso? Ó. E aí, gurizada, e aí. Não é porque eu fiquei perdido. E no Grapelão. É, tem coisas aí que eu não sei que vocês estão falando, que eu nunca ouvi. Eu até gostaria que vocês me ajudassem. Tem um cara chamado... Do... Meu Deus! Deus. Do Grapelão. Como que se fala. É do Fortnite, é do Free Fire. Só um minuto, turma. Eu gostaria que vocês me explicassem qual é o contexto que usa essas gírias. É no Free Fire, é isso? Eu vou perguntar para o professor. Ele joga também. Eu não sei, eu não jogo. Não, professor. Eu jogo mais Fortnite. Que é bem melhor. Fortnite é bem melhor. Bem é melhor, bem melhor. Professor, normalmente se usa nos videogames, né? Porque a gente tem como pegar pessoas do mundo inteiro. Tem gente, muitas pessoas, por exemplo, eu tenho muito amigo que é paulista e acaba pegando essa gíria das pessoas. De tanto você jogar com ela, Sem dúvida. Bem lembrado, Léo. Foi muito engraçado. Teve uma vez que eu tava jogando e tinha um cara que ele tava... Que aquele... Fala um pouquinho mais alto. Teve uma vez que eu tava jogando, aí eu encontrei um cara que ele tem aquele sotaque do interior mineiro. Sim. Aí ele fala, opa, mano, eu não sei como que você fala. Eu falo isso, opa. Quando alguém me chama, eu, opa. É, mas às vezes, o que acontece? Por exemplo, no Rio tem um sotaque, em São Paulo tem outro, em Minas tem outro. E tem uma hora que quando tá acontecendo isso que o próprio Leonardo está dizendo, refletando, que a pessoa acaba sendo influenciada por outros sotaques. E aí o Francisco e o Pedro estão dizendo que tem hora que não sabe identificar o sotaque. Tem hora que você fala de um jeito que parece que é carioca, tem hora que é mineiro, tem hora que é gaúcho, tem hora que é paulista. Você acaba criando um idioleto, que é um sotaque que ninguém reconhece. Aí não é mais um idioma, não é um sotaque, é um idioleto. Ó, professor. Oi. Você está falando assim, cada tipo assim, uma hora está falando tipo, igual carioca, outra hora igual paulista, mineiro, daqui a pouco está falando igual gringo. É. Ô, gente, olha só, eu tenho um grande amigo que é professor de língua portuguesa também. E a mãe dele, ela está passando por, já é uma senhora, e ela está passando por alguns problemas mentais. Eu não sei se vocês estão conseguindo entender o que eu estou falando. E aí, gente, vocês já viram quando vocês ligam? Vocês já ouviram alguém falando no telemarketing de cartão de crédito quando o pai e a mãe estão ligando? Pô, eu estou transferindo, já viu? Nós estamos transferindo, já viram isso? Sim. Gente, a mãe desse meu amigo fala assim mesmo, olha. Escutem isso, gente. Ah, meu, obrigada. A mulher, a atendente fala assim, se ela precisa de mais alguma coisa, aí ela, não. Aí a menina fala assim, então... Não sei quem agradece a sua ligação. Aí ela fala assim, gente, ela é carioca. Olha o que ela fala, gente. Ah, mano, imagina. Obrigada a eu, sua lindona. Manda um beijo pra mim. Gente, o meu amigo gravou isso. Mandou pra mim. Eu quase morri de tanto rir.
que ela fala assim, sabe? Ô, meu, imagina, obrigada a eu, tudo bem contigo? E ela é carioca, ela fica incorporando uma personagem com um sotaque paulistano, como se ela tivesse nascido em São Paulo. Como o vídeo inicia? Que efeito esse começo produz no espectador? Então, olha só, gente. O vídeo inicia com a reação de Marco Túlio e Spot ao verem um monstro gigante. Esse texto serve como convite para os espectadores assistirem a todo o vídeo e saberem como essa reação foi provocada. Ei, Lasqueira. Eu só posso falar minha resposta? Mamma mia. Com o Rainbow Six eu aprendi a defender um... Vocês hoje estão demais. E, ó, professor, sabe o que eu aprendi com GTA? Não. Como fugir da polícia. Ah, é? Mas vocês não precisam fugir da polícia, não. É, bandido. Ó, turma, aqui agora, olha só. Todo texto vai ter uma ordenação. Todo texto vai ter uma numeração. Então, aqui agora, o texto está desordenado. E vocês vão ordenar, né? O número 1 é Marco Túlio, cumprimentos pop. Os espectadores explica como vai ser o vídeo. Número 2. Marco Túlio e Spock brincam com outro monstro chamado Golem, gente, é isso? Se forma do material da superfície onde é colocado. Terceiro. Marco Túlio e Spock se espantam com um mob, observando ou devorar toda a vila de Minecraft. 4. Marco Túlio e Spock entra na barriga do mob e ficam testando armas e reconhecendo o lugar. 5. Marco Túlio e Spock dentro da barriga do mob são engolidos por outro mob e ficam testando possibilidades de jogo. 6. Marco Túlio e Spock finalizam o vídeo, pedem curtida dos espectadores e despedem. Vamos ao 5. Agora você vai rever o vídeo do Marco Túlio e Spock, observando tanto a sonoplastia utilizada quanto as imagens e movimentos da câmera. Bem, eu vou tentar falar mais ou menos aqui do que vocês lembram, que não vai dar para o tio voltar. Que efeito dessa sonoplastia? O som, né, gente? Produz no espectador. É possível ouvir músicas e outros sons reproduzidos do próprio Minecraft, fazendo com que o espectador desfrute da experiência real do jogo. Além disso, essa sonoplastia contribui para construir o sentido do vídeo, levando o espectador ao universo de Minecraft. Eu só quero ver o que vocês estão falando nesse chat. Como ama, não confia em ninguém. Opa, quem canta alça fala de back. Olha, cuidado com isso que vocês estão escrevendo aí. Com Just Dance, vem já dançar. Gente, eu não estou tendo noção do que vocês estão falando aqui. O que eles estão falando? Vou dar um exemplo. Eu aprendi no Fortnite a atirar. Eu aprendi no GTA a fugir, a roubar. Aí eles colocaram assim, Just Dance. Aí o Matheus colocou, com o Just Dance aprendi a dançar. Com DBD, eu aprendi a não morrer. Eu vou reprovar vocês todos. Ó, que tipo de sons predominam no vídeo? Já foi, né, gente? Eu tô doido. B, como as imagens são apresentadas? Vocês vão ver o que eu vou fazer. Vocês ficam com essa historinha aí. Vocês ficam com essa historinha aí. Ano que vem eu vou pegar. Ano que vem eu vou pedir a Suzana para dar aula para vocês de redação e gramática. Vocês, eu vou acabar com a vida de vocês ano que vem. Não, por favor, não. Vou. Eu preciso. Ó, próxima. Como as imagens são apresentadas. Tô brincando. O foco do vídeo é o jogo, Minecraft, que ocupa a maior área da tela durante quase todo o vídeo. Marco Túlio aparece em uma janelinha na parte superior da imagem, narrando o que está acontecendo no jogo. Vocês já o conheciam, gente, o Marco Túlio? Somente em alguns momentos. Sim, como... conheço desde 2014. Eu conheço desde quando eu tinha 5 aninhos. 5 anos? Eu também. 5 anos? É. Eu já gostava do jogo já com 5 anos também. De idade. Eu quando o Túlio fala de eventos nos quais vai se apresentar. O garoto ocupa a tela inteira. Nossa, vocês são velhos, hein? Eu conheço ele há 6 anos. Nossa, vocês são muito velhos. Não tá na hora de se aposentar, não? Tá. A pessoa fala assim, ah, professor, que eu tô na hora de me aposentar. E o senhor? Observe as expressões que Marco Túlio usa para iniciar e finalizar o vídeo. Em seguida, por meio do link do QR Code ao lado, acesse o canal Authentic Games para assistir os textos iniciais e finais de outros vídeos de Marco Túlio. Comparar as expressões que ele utiliza nesses vídeos com as que ele utilizou no vídeo trabalhado
nesta sessão. É possível dizer que tais expressões são as mesmas em todos os vídeos? Pedro, você e Francisco estão falando aí que o conhece de várias longas, de várias datas. Miguel também, eu acho, Natan. É, ele fala da mesma forma, do início e o fim, é sempre a mesma Sim. forma? Sim. Quando ele começou a gravar, ele, como todo mundo... Fala mais alto, Francisco. Quando ele começou a gravar, ele não começou como... como é hoje, mas aí depois, quando ele começou a focar de verdade no Minecraft, aí ele ficou sempre. Eu acho que depois de um ano que ele conseguiu alguns inscritos e depois conseguiu melhorar, como agora. Entendi. O Matheus, ele mudou um pouco, Matheus, em relação a quê? A 2014. A 2014. Ah, tá. Entendi. Vocês estão debochando da minha cara? Oi? Nunca. Vocês estão debochando da minha cara? Nunca. Vocês estão achando que eu não sei reconhecer o óbvio? Vocês estão me chamando de limitado em intelectualidade? É isso mesmo? Não. Vocês estão me chamando de alguma pessoa que não consegue raciocinar quanto que é 8 vezes 5 é 40, e que 40 dividido por 5 é 8, e que 40 dividido por... 8 também é 5? Não. Vocês são sérios candidatos à reprovação. Não adianta. Você ouviu que não, por que isso? Eu vou tirar 10. Um jogo famoso, que eu vou tirar 10 e eu fazer um entretenimento ao público dele. Entendi, Miguel. Davi Gabriel, você está aí. Você não fala mais com seu professor? Marco Túlio e Spock também utilizam linguagem mais informal. Oi. Assim como Lulu, que tinha série... Esse uso está adequado ao vídeo, gente? Sim. Peraí, o Luluca? É. Não, o Luluca é o cara do não, não vou falar porque é palavra feia, mas é o canal da palavra feia. Ah. É chato pra caramba. É uma linguagem mais informal, né, gente? É uma linguagem coloquial adequada ao vídeo. Por que vocês acham tão engraçado e tão legal? Porque é coloquial. 8 dividido por 8 também é 8? Eu falei isso, Miguel. 8 dividido por 8 é 1, gente. Eu falei que 8 dividido por 8 é 8. Falei isso, gente. Eu nunca falaria isso. Eu falei isso, Miguel. Professor, vou colocar uma música de fundo aqui. Não, olha só. 40 dividido por 8 é 5. 40 dividido por 5 é 8. 8 dividido por 8 é 1. Então tá, Miguel. Tá bom. Davi Gabriel nunca falar comigo hoje. Então tá bom, vamos lá. Serve a imagem do vídeo de Marco Túlio para trocar ideias com o professor, com os colegas, adaptar em discussão em grupo. O que significa esses pontos amarelos na barra que indica o tempo do vídeo, gente? Valendo. Os anúncios. O tempo do comercial. O tempo do comercial, valendo, ponto. Próximo. Você se sente influenciado a comprar produtos que estão vinculados no canal de youtubers? Não. Não. Não, por quê? Justifique. Não quero gastar dinheiro em jogo. Não quer gastar dinheiro em jogo? Muito bem. Francisco, você quer gastar dinheiro em quê? No Fortnite. É jogo. Não, nada a ver. Não, nada a ver. Ô, professor, eu prefiro gastar dinheiro na natação. Isso sim. Eu percebo. Mais alguém? Natan, você quer gastar dinheiro sim ou não? Cadê o Natan, gente? Gente, Natan caiu. Natan caiu. Então tá, vamos à próxima. Caraca, do nada começou a abertura do rap do Minecraft. De qual dos dois vídeos trabalhados no capítulo você mais gostou? Por quê? Compartilhe suas impressões com os colegas. Já gastei, Miguel já gastou. Eu vou ver a aula só por causa disso. Gente, o Miguel, ele quer acabar comigo. Claro. Não, não, não. Gente. Meu Deus, Matheus.